Fala turma linda, bom dia a todos. Estamos na área. Todo mundo me escuta bem aí no YouTube? Esse pessoal me escuta bem aqui na logada também. Eu vou pegar só uma água aqui, turma. É um segundo. Vamos com tudo hoje. Legal, turma. Bom dia. Pessoal do YouTube já tá na área. Pessoal da área logada já tá na área. Bom dia, gente. Bom, turma, é uma grande satisfação aí que começa mais um pregão. A gente vai trabalhar em mais um dia, vai lutar, né? Em mais um dia dessa guerra chamada Day Trade. A gente está aqui preparado para lutar. Você está preparado para lutar aí nesse dia, turma? Você está preparado para lutar nessa guerra ou não? Se tiver, vamos comigo. Certo? Certo, turma? Quem chega aí é o Pedro, é o Átila, a turma da logada tá chegando. O pessoal do YouTube também já chega. Gente, a gente acumula na semana aí 1.600 pontos, tá? Foram 800 ontem. Foram 300. Foram 500 anteontem e 300 segunda. E hoje vamos trabalhar para continuar ganhando e enchendo o carrinho, enchendo o porquinho. Certo, turma? Legal? 1.600 pontos em 3 dias, né? De índice, tá? Operações longas, operações com índice de acerto alto. Bacana, gente? Ótimo negócio para todos. Não mandei o relatório ontem, tá, turma? Ficou bem corrido, mas hoje a gente manda, tá? Hoje a gente manda. Hoje a gente manda. Relatório pra galera ver o resultado. Gente, todo mundo já tá de olho aí. Essa hora todo mundo já viu o calendário econômico que vai sair, o que não vai sair, como é que vai sair, o que tem pra sair, né? Todo mundo já sabe aí que o dado mais importante é daqui 34 minutos. Chama pedidos iniciais pro seguro-desemprego. Daqui 34 minutos, tá, turma? Mais precisamente 9 e 30, né? 9h30. Tá? Legal? Tem balança comercial, que é relativamente importante. Encomendas à indústria, também dado que sai às 11 horas, tá? São os dados mais impactantes para sair no dia de hoje. Lá fora, turma, o S&P sobe relativamente bem, né? Uma alta de quase 2%, né? Vale lembrar, eu gosto de reforçar isso, né? 2% não é uma alta pequena não, tá, turma?
Quem começou há pouco tempo aí tá mal acostumado com a volatilidade. Tem gente que começou esse mês a operar, né? Você imagina, né? O cara começou com uma volatilidade imensa, tá? Então o mercado é. Olha como melhorou a câmera. Dá uma limpadinha aqui. O mercado nessa casa. Melhorou, né, turma? A câmera, né? O mercado nessa casa aí dos 2% de alta, cara, é uma mega alta, tá? Vale lembrar isso, certo? Não é uma altinha pé de chulé, não. Não é uma altinha pé de chulé, não, tá? Então a gente ficou meio mal acostumado por conta das últimas volatilidades, últimas oscilações que o mercado deu, né? Vou aproveitar e dar só uma limpada aqui no, na minha tela aqui enquanto isso. Mas então já vimos aí os dados de S&P, importante, né, pro dia de hoje. Certo, turma? Importantíssimo, eu diria, né? Vimos a agenda. Daqui a pouquinho o mercado aqui começa os seus negócios, tá? O petróleo lá tinha dado um up. Vamos falar do petróleo já também, ver como é que ele tá. Mas deu um up, subindo ali uns 10% mais ou menos. Deu uma recuperadinha, né? Então, o petróleo, galera, nesse instante, o petróleo londrino, que é o Brent, ele sobe nesse momento, turma, dois pontos que seriam, na verdade, uma alta percentual de 10,35, tá? 2 pontos não, né? 2 dólares e 57, né? Melhor dizendo. E o Nova York, o WTI, sobe 10,19. Então estão subindo nessa pegada, acima de 10% o petróleo, o que pode ajudar também as ações nossas aqui da Petrobras a dar um up, tendo em vista que o mercado a princípio é de alta, né? Deve mandar aí o nosso mercado ajudar a mandar nosso mercado para cima, né, turma? Lembrando sempre que o petróleo é a commodity que move o mundo, né? A commodity ainda, apesar dos pesares aí, mais importante do mundo, né? Então o petróleo, ele acaba, de uma maneira geral, tendo uma correlação positiva, né? Correlação positiva seria um pouco precipitado da minha parte falar. Teria que fazer o estudo da correlação em si mesmo, né? Mas o petróleo em alta, geralmente, ele puxa o mercado como um todo e puxa a Petrobras, que é uma das ações mais pesadas do nosso. Tende a puxar, pelo menos, Petrobras, que é uma das ações mais pesadas do nosso índice. Já foi a mais pesada, né? Itaú hoje é a mais pesada. Do índice que muda de 4 em 4 meses, né, turma? Que é do Ibov, certo? Todo mundo sabe disso já, né, turma? Eu vou só, antes de começar aqui, turma, o mercado vai abrir. Vamos ver como é que ele vai abrir. Vou falar uma coisa pra você. Se você tá operando e tá um pouco perdido, não deixe, turma, de estudar, tá? Rala nesse começo, tá? Rala pra buscar conhecimento. Por quê? Cara, você não pode se dar ao luxo de não conhecer bem o mercado, de não conhecer as regras, porque um conhecimento desse que você não tem, né? Uma evolução nesse sentido agora pode fazer toda a diferença numa operação que a gente não sabe quando vai acontecer, tá? Às vezes uma tomada de decisão, daqui, agora talvez você fale, ah, não, beleza, estou acertando, estou seguindo os calls do Fabrício ali, estou pegando tudo, mas cara. As coisas mudam, tá? O mercado muda, então você tem que estar preparado. Para você estar preparado é com conhecimento, tá, turma? É com conhecimento, legal? Então não deixe de aprender, evoluir, conhecer.
Poxa, 6 minutos, eu não tinha nem visto, hein? Obrigado por avisar aí, Alisson. Tão parecido com o de 5, né? Passou aí que eu nem vi. Bom, obrigado. É, gente, tamo junto aí. A Juliana comentou que não consigo colocar stop. Por que não consegue, Juliana? Qual que é a plataforma aí? Não poder colocar stop é ruim, né? É ruim demais. Quanto menos experiência você tem, pior é. Nessa questão de não poder colocar o stop, né? Não poder se proteger e tudo mais. Tá? Ricardo desenrola seus primeiros movimentos aí, turma. Bom dia a todos. O dólar, turma, já abre. O dólar abre com leve. É queda, né? Praticamente no 0 a 0, tá, turma? Então o dólar abre aí no 5,2, 5,8 agora tá sendo cotado, né? Área Logada, tão de boa aí. O pessoal da Logada também tá chegando aí. Show de bola. Dólar! O dólar! Destruiu, né? Você é o destruidor mesmo, vou te contar, viu? Você é o destruidor. Destruiu o coração ali, ó. Ele fica quietinho agora. Sabe, né, que tá fazendo coisa errada, né? Aí, gente. Ó, o Edivardo tá te ajudando aí, Juliana. Fala, gruda nele aí que o cara é bom. O cara é fera aí. Tá indo bem, né, Edivardo, esses dias aí. Graças a Deus, né, cara. Construindo um resultado. Trabalhando duro. É isso aí. Bom, gente, o mercado começa a desenrolar os primeiros movimentos. É alta por enquanto. Dólar. Ei. É alta por enquanto. No índice. Índice testa 7,3. Vamos limpar esses gráficos aqui que já não fazem mais sentido para mim. Esses Fibonacci. E turma, eu tenho essa pegada de operar, tá? Eu gosto de aguardar os primeiros movimentos. Não me precipito. Acho interessante quem faz uma leitura, pô, quero saber como é que a bolsa vai abrir. Mas sinceramente, cara, sinceramente, para mim é pouco relevante, porque, cara, para mim o negócio acontece é durante o day trade, durante o dia, tá? Eu a saber como a bolsa vai abrir, legal, respeito quem tá praticando aí esse tipo de análise e tal. Mas, cara, é importante você estar aqui no dia a dia, vendo as formações, entendendo. E a partir do momento que o mercado começa os seus movimentos, e você estando na tela, no decorrer do dia, você vai identificar formações intradiárias e poder tomar decisão. Tá? Ter o viés do dia, pô, legal. Tem o viés altista do dia, levemente altista e tal, né? Isso é interessante, mas, cara, as coisas podem mudar no decorrer do dia. Tem que estar preparado, tá? E pra mim, nada desse negocinho de operar pouco por dia, não. Tá aqui, se dedicar, evoluir, certo? Então, gente, o que a gente tem no dólar, em termos de player, ainda é equilibrado, no índice também. O índice abriu com gap, esse gap aqui representa mais de 1.000 pontos, tá, turma? E esse gap vai testando resistência, a resistência do índice região. Um pouco acima dos 73 mil pontos, tá, turma? 73 e 100 por ali, né? O dólar tem canal de baixa, ele tem um fundo na região dos 5,2, tá? E pode testar ali até o 42, mais ou menos, para continuar nesse canal de baixa aqui, gigantão, gordão, né? Tem um canal de alta gordão, certo, turma? Vamos com tudo, família.
Mais um dia, família. Mais um dia, família. Deixa eu fechar esse grupo aqui. Primeira vez, né, Isabela, que a live apareceu na tela, né? Eu também percebi que ela apareceu na minha aqui, pra ser sincero. Na hora que eu fiz, que eu vou. Eu sempre abro a live e busco pra pegar o link pra galera. Ela apareceu pra mim também. Vai saber. Ó, turma, e assim, vou falar uma coisa, o pessoal tá assim, se empolga, e é natural que se empolgue me seguindo e tal. Eventualmente eu vou ter loss, tá, turma? Lembra do seu gerenciamento de risco e lembra que eu também tenho loss, enfim. Acerto, erro, às vezes demoro muito para errar, né? No mês de janeiro, a gente não fechou nenhum dia. Tomara que a gente consiga essa façanha esse mês também. A gente não fechou nenhum dia negativo nessas ordens premium, né? Que as que a gente está acumulando 1.800 pontos esse mês, fechamos em um dia negativo, só positivo, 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 positivo. Então, isso às vezes dá um excesso de confiança para quem conhece pouco o mercado ainda e está me acompanhando, e aí faz com que o cara entre pesadíssimo. E numa dessa, eu assim, o lance não é nem entrar pesadíssimo, é entrar fora do gerenciamento do seu, fora do seu gerenciamento de risco, né? Fora, mandar um abraço pro Henrique aí, pro Johnny Bravo. Show de bola, turma. O lance que não pode acontecer é você entrar fora do seu gerenciamento de risco e perder, colocar à prova uma coisa tão prazerosa, tão boa, né? Um amadurecimento aí que pode vir, pode te dar ótimos frutos, você jogar pro alto por conta disso, tá? Então mantenha sempre o gerenciamento de risco. Saiba o quanto você vai ganhar em cada operação, quanto vai perder. Tá? E se mantenha vivo no mercado, né? Ganhe sim, aproveite os bons momentos. Para mim, o mercado está numa volatilidade muito boa e foi o que eu comentei. Acho que o mercado ainda vai dar muita oportunidade, hein, Neylor? Pra gente aí nesses dias, né, cara? Pós-circuit break, pós-quarentena, a gente vai ter muita oportunidade boa, tá? Pós alta grande volatilidade, a gente tende a continuar com uma boa volatilidade agora também, e isso é muito bom. E acredito muito que tenha muita oportunidade para a gente. Agora, vamos aproveitar essa oportunidade sem ficar de fora do mercado, sem apanhar demais. Eventualmente apanhar, né? Eventualmente apanhar, sim, normal, tá? Mas bater muito mais que apanhar e se manter vivo, né? Certo, gente? Legal? Turma, o dólar ameaça ali por parte de player, fica um pouco mais vendido, né? Tá um pouco mais vendido, o índice embolado, tá, turma? A média de 200 tá aqui, ó. O mercado pode ir de encontro com a média. Eu tenho um suporte interessante pro dólar nessa região, do 35 por ali. Ele vai testar lá, vai testar a média de 200, vai grudar lá. Aliás, tem as duas médiazinhas ali. É um ponto forte, tá? A região do 35 é um ponto forte por conta das médias móveis de 200 períodos, exponencial e aritmética, né? A VWAP vai caindo, vai baixando ali, a VWAP no dólar. Ali para cima eu tenho ainda média de 9, média de 21 períodos. O mercado de índice vem realizando, lembrando que o índice tem essas as médias de 200 no meio do caminho, no meio do gap. Turma, um Fibo aqui, ó, seria ruim? Um Fibo para cima? Não, né?
Se a tendência me ensina, se me identificar uma tendência clara de alta no índice, que eu não sei se é o que vai acontecer, esse é um FIB interessante. Do fundo ao topo, imaginando que a tendência já deu formação, eu conto também o gap, né? E aí eu conto até onde vai vir as retrações para continuar subindo. Eu não tenho essa leitura ainda clara de tendência, tá? Aliás, eu tô achando o mercado abrindo com um voluminho xoxo, né? Não estão achando isso, turma? Voluminho xoxo. Vamos comparar com o dia de ontem? Ó, ontem também o volume foi mais ou menos na mesma magnitude, né? É, todo dia tem a princípio tá abrindo com um volume um pouco menor. O mercado tá assentando a questão do volume, logo logo vai ficar mais claro pra gente essa questão do volume, pra gente analisar como era antigamente, né, turma? Antes da volatilidade tão alta. Agora olha que interessante, o COI, teve o COI no índice, não teve figura gráfica. Não, não teve o COI não, falando bobagem agora. Se eu pegar desse movimento é um mocói, mas eu não gosto de ocói assim, não. Eu gosto de ocói de fato no fundo. Então o fundo é outro, né? O fundo são nessas regiões aqui. Desencana. Bom, abriu quebrando linha de tendência, abriu quebrando canal de alta, tem média de 200 no meio do caminho. O dólar está testando lá onde a gente falou no 35, ó, tá? Mas acho que fura, acho que vai furar, fica testando aí porque é um ponto forte, mas deve furar. Mas não faço nada, não vale o risco, eu só aguardo, viu, turma? Eu tô só no aguardo aí. Microfone mais perto um pouco. Vê se melhorou aí, ô Luan. Vê se melhorou o microfone. Vamos ver se o microfone pra galera. Deixa eu ver se eu consigo dar uma melhorada aqui. Agora vai melhorar o microfone. Eu só não gosto porque às vezes estoura demais, entendeu? Dá aquele. E às vezes eu grito. Mas eu vou tentar falar mais baixo, tá? Para não estourar. Legal, time. Então, gente, é isso a princípio, tá? Sem novidade, agora são 9h13, né? Se fosse vender dólar, teria que ser numa retração de FIBO também. O dólar eu venderia talvez lá na VWAP, né? O dólar pode ter uma boa venda aí no 48, estou aguardando um pouco. 9h30 tem seguro-desemprego, comentou o Rodrigão lá no grupo de alunos, e é verdade, foi dado o que a gente comentou aqui, né?
E aí, estamos no aguardo esperando as movimentações, né, turma?
Pessoal, só um minuto que eu já venho, tá? Um minutinho que eu já vou voltar aí, só um minuto.
Bom, gente, tô na área, tô na área. Opa, demora aí. Resolvendo uns BO. Então vamos lá, turma. O índice vem caindo. O pessoal está acompanhando aí, estava resolvendo algumas coisas aqui, turma, mas sempre de olho no mercado, né? É, na verdade, cara, enquanto o mercado não fica claro, não dá as boas oportunidades, eu não faço nada, tá? Eu não fico operando, eu não sou de girar. Às vezes entra a gente fica bravo comigo, que a pessoa entra aqui e fala, e agora eu compro ou vendo? Eu falo, cara, eu não faço nada. Então, eu apesar de ser analista de investimento também, além de trader. Eu não tenho um papel aqui só de analisar, eu tenho um papel aqui de me comportar e de levar o comportamento como trader profissional para todo mundo, certo, turma?
Tá, por que que eu falo isso? Porque, cara, analisar, você pode analisar qualquer coisa que tenha gráfico, né? Qualquer coisa que tenha gráfico, certo? Qualquer coisa que tenha gráfico. Mas eu não quero aqui só analisar. A gente está entendendo a complexidade do ativo e atuando nessa complexidade de cada ativo, né? Na sua particularidade, melhor dizendo, tá? De índice, de dólar, né? Nas variáveis que fazem com que ele suba, que ele caia, certo? Quem tá a fim de curtir aí, turma, sapeca no like aí, vamos bater 200 likes antes das 10 horas. E vamos com tudo, hein? Vamos fazer acontecer aí, vamos pro game. Pra aquele game bacana. Com o pé no chão, tá, turma? Sem loucura. Com o pé no chão. Você comentou de olhar para players institucionais e ali pode estar uma boa tendência de movimento de mercado. Esses players se restringe a Tullet. Não, não restringe a Tullet UBS, não, André. A Tullet UBS, a Ideal tem um comportamento semelhante, mas a Tullet UBS são das corretoras que eu conheço mais, tá? E elas são corretoras que têm. Por que que eu marco a Tullet UBS? Não porque elas são as únicas institucionais que eu olho. Não porque se restringe a elas, André. Eu marco elas porque elas são corretoras muito atuantes. Como assim, Fabrício? Muitas vezes você vê um Bradesco tomando lado na venda agora, ele vai ficar na venda o dia todo. A Morgan tomando lado na venda, ela fica na venda o dia todo. A UBS e a Tullet, eles tomam lado, se reposicionam, viram mão com muita facilidade, porque tem muitos robôs que tomam lado lá, que tomam posições. Isso nos ajuda a entender melhor a posição que eles estão tomando no dia, tá? É diferente de outros players institucionais, por isso que eles estão marcados, tá? Mas é muito importante, além desses players, olhar todos os outros, olhar como os players estão atuando em relação à pessoa física, tá? Isso é muito importante, legal? Olhar como esses players estão atuando em relação ao varejo. Legal? Compreende? Então, esse detalhe é por aí, né? Não que sejam, não é restrito a essas duas, mas essas duas eu gosto de ficar atento por conta da velocidade em que elas se posicionam, da flexibilidade operacional dos robôs. Agora, a posição do varejo para mim é fundamental. Então, muitas vezes, o André, demais amigos, eu vejo o varejo se posicionando numa ponta e na outra está algum player institucional, por exemplo, uma Credit Suisse, que não está desenhada aqui para mim, mas que eu vejo que pela posição dela contra o varejo, claro que é algo complexo, né, para você explicar tão rapidamente, mas por essa posição você consegue ter uma ideia se aquela corretora de fato está. É com uma posição contrária ao varejo ou não, tá? Fica mais claro isso pra gente, né? Identificando a leitura do varejo, vendo a posição contrária e vendo os players institucionais lá. Agora, isso são várias corretoras, na verdade, que são grandes players, né? Não são só duas, né? Várias que podem estar nessa posição. Só um minuto, turma, um minuto. Um minuto. Um minuto, turma. Calma aí.
Voltei, turma, voltei. Pra quem não sabe, eu tô de mudança, saindo de Goiânia, voltando pra São Paulo. Então tô decidindo matar, tava resolvendo umas coisas aqui. E o barato é louco. Certo? Quem que tá aí? Vamos lá, ô turma, ó. Quem que tá aí? Que tava aí desde ontem que a gente tava no. Na hora que o pai de Ná tava aí. É, a mudança já tava acertada, né, César? Agora vou ter que ir no caos mesmo, né, cara? Vou fazer o quê, né? Já fiz todo o esquema, cara. Fazer o quê? Pra você ter ideia, eu comprei, eu troquei de carro, né? E eu tô com um carrinho novinho, que era meu sonho. Tá lá na casa dos meus pais, lá parado. E eu aqui, com o carro antigo. Então são as coisas que acontecem, né, devido ao caos. Tá bom, graças a Deus eu tô bem, o negócio tá funcionando bem, os trades estão funcionando bem, só tenho a agradecer. Né, Edivardo, só tenho a agradecer. Não seria egoísmo da minha parte estar pensando em negócio de carro, né, enquanto a gente tá se lascando, se ferrando aí com essa pandemia, né, gente. Então seria muito egoísmo da minha parte. Deve ser até uma imbecilidade eu estar preocupado com isso. Boa, Paulo. Certo, turma? Vamos com tudo aí. Sapeca no like. Gente, o índice vai sinalizar alta para mim, hein? Estão querendo aí virar o tanque para alta no índice. Deixa eu fazer um videozinho rapidinho no Instagram aqui. Enquanto o mercado tá querendo. Agora parece que vai o mercado aí, hein, turma? Vamos ver? Estamos de olho nele aí, hein? Vamos bombar, eu tô achando que essa live vai bater umas 500 pessoas hoje. A gente vai ralar o Gustavo Lima, vai quase chegar no Gustavo Lima lá, hein? E vamos, cara, aí pra fazer dinheiro mesmo, pra fechar com chave de ouro, ainda não, porque tem sexta, né? Fala, turma, 1.600 pontos, estamos ganhando o índice na semana, hein? Cabelo tá uma zona. Tô ao vivo com a galera, arrasta pra cima e vem operar comigo aí, turma. Vamos faturar de novo hoje, vamos ganhar dinheiro? Arrasta aí que eu te aguardo, valeu, tamo junto. Ganhando o índice na semana, hein? Cabelo tá uma zona. Tô ao vivo com a galera. Arrasta pra cima e vem operar comigo aí, turma. Vamos faturar. Fala, turma. É ou não é, time? Vocês me escutam bem aí, galera? Então vamos lá, vamos lá. Gente, é o seguinte, ó. Índice. Tem esses pontos de Fibo, tá? Ponto interessante de índice, turma. Região dos... Agora, isso pra alta, tá? Foi o que eu comentei. Pra mim, o mercado tá querendo virar pra queda. Então não vou utilizar esses pontos. O que eu faço? Eu vou de cima para baixo, imaginando que o mercado vai retrair antes de cair. Eu venderia no 7,2 e 200 o índice, tá, turma? Provavelmente. Vamos ver se vai ser lá mesmo a venda. 7,2 e 200 a venda lá do índice, talvez, tá?
Talvez seja lá. Vamos aguardar, né? Vamos aguardar. Certo, mano? Eu aviso vocês. Tá ok, time? Pessoal, todo me ouvindo bem aí, turma? A área alugada também me escuta bem aí, tranquilo? Alto e claro? O win pra mim começa a sinalizar baixa, ô Samuel. Começa a sinalizar queda. Eu preciso do like aí. Quero like aí, hein? Quero like aí, hein? O dólar é alta. E o dólar começa a sinalizar alta. De novo, cara, esse mercado vai com dólar pra cima. O dólar compraria lá no 4,7. O índice já venderia aí, talvez nos. O índice talvez venderia aqui, ó. Uns 7,2 e 200 por ali, mas vou esperar. Muito cedo ainda para vender, na minha opinião. Tô só no aguardo, turma. Tô só no aguardo. Dólar, dólar, dólar. Ladies and gentlemen. O dólar. Fique em paz, dólar. Fique em paz, dólar. Vou tentar uma vendinha aí, turma. Eu vou tentar uma vendinha de índice já já, hein? Já aviso vocês. Só aí, o dólar tá latindo. Pode ter confusão aí.
aguardando, turma. Para mim, o mercado é queda. O pessoal da Premium aqui, ó, tá dentro do índice no 72 e 100, tá? Vou tentar passar uma ordem aqui pra sala também, alguma coisa do tipo. Tô aguardando aqui. Ó, vou vender índice aí, turma, no 72, tá? 72 eu vendo índice aqui pra sala, hein? Já está vendido o grupo dos Premium. Aqui na sala eu vou trabalhar com tentar trabalhar com 400 pontos de ganho nessa operação. Já formaliza a ordem, turma. Já formaliza a ordem. Só um minuto. Vou replicar a ordem aqui, turma. A ordem lá no 72 e 100, só que já tá dentro, tá? Quem quiser antecipar a entrada aí, pode antecipar. 72 e 100, eu vou até o 71 e 100, tá? São 1.000 pontos e o stop tá lá no 72 e 700, tá? São 600 pontos de stop. Essa é a venda premium aí, certo, turma? Entenderam? Área logada, entenderam? Compreenderam a entrada? Todo mundo compreendeu aí? Olha, Mel, que cara, é um trabalho que eu faço diferencial porque tem todo o meu acompanhamento, tem minha mentoria, tá? Tem a participação dos meus grupos fechados com ordens exclusivas ali pra galera. Então tem muita coisa boa, tá? E tem, cara, o meu operacional, Mel, que é diferente de qualquer coisa, cara. Assim, não tô falando que eu sou bonzão, não, que é o único que funciona, não é isso. Mas é um operacional que funciona demais. A gente faz um trabalho muito diferenciado, muito mesmo. Aliás, para responder essa pergunta aí, Melk, se tiver buberiano no YouTube aí, comenta pro Melk aí. O Melk comentou qual que é o que tem de diferencial no meu curso, no meu treinamento. Comenta lá, turma, no YouTube. Opiniões sinceras. Quem quiser entrar já no mercado, pode entrar, turma. O pessoal do Premium já entrou no 72 e 100. Legal, turma? O dólar. O dólar. O dólar não para, velho. Essa latida ardida aqui na tensão do mercado. Fica de boa aí, dólar. Qualquer pessoa que fica falando lá fora tá latindo.
Ô, ei. Só que você cortou o cabelo na régua, agora você tá dando uma de malandro. Só que cortou o cabelo, tá dando uma de malandro. Relaxa aí, parceiro. Você não é um cão de elite? Você não é um cão de elite? Você parece que não é um cão de elite? E essa operação aí, turma? Vem pro papai, vem. Vem pro papai, vem. Todo mundo, turma, no Telegram. Vem pro papai, vem. Vem pro papai, vem. Vem pro papai, vem. E você vai se dar bem. O papai tem camarote. Turma, lindo ou não? Agora, ó, tá batendo na última de fibra. Agora a seriedade aí, ó, que é o seguinte: batendo na última retração de fibra. Se precisar, a gente vai zerar, hein? Tá diminuindo, eu vou zerar no 700, turma. Zerando no 71 e 700. Zerando no 71 e 700. No 71 e 700, zerando. Não, segura, segura. Se não zerou, segura. Pô, os caras estão aumentaram a mão de novo. Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa bater. Calma aí, calma aí, calma aí. Vem, neném, vem, neném. Vem, neném. Vem, neném. Vou esperar. Pessoal do YouTube, tá no trade? Turma, essa operação para o YouTube, peço desculpas para quem não entrou, eu passei, foi primeira passada para os alunos. Quem zerou, tudo bem, colocou dinheiro no bolso. Zerei AF, não, colocou dinheiro no bolso, pô, tá bom pra caramba. 400 pontos. Aliás, eu tô zerando no 71.700, zerando agora 71.700, 400 pontos no bolso. Zerando agora no 71.700, 400 pontos no bolso. Lindo trade. De 400 em 400 a gente enche o bolso. Lindo trade, time. Lindo trade. Todo mundo zerou aí, turma? Todo mundo zerou? Zerou, tá batendo 760. Ó, se não deu pra zerar, turma, ficou uma bagunça aí que eu falei pra zerar, metade zerou, metade não zerou. Zera no 750, tá bom demais. 750 tá bom demais. 750 tá bom demais. Agora vai bater agora. O cara tá ganhando força de novo. E aí, turma, é lindo ou não, hein? 400 pontos é lindo ou não, hein? Foi lindo ou não, hein? Cadê o pessoal do Telegram? Lindo ou não, turma? Quem surfou comigo? Quem surfou comigo no Telegram aí? No YouTube, quem pegou? Quem ficou de fora e quem pegou essa operação, turma? Do YouTube. No YouTube quero saber quem pegou e quem ficou de fora. Pode dar dislike aí, mas segura o rojão que aqui é feio. Aqui o trem é feio, meu irmão. Parabéns, time. Lindo game, lindo trade. Deixa eu dar dislike. A turma do like, vamos arrebentar se curtimos o like ou não. Todo mundo pegou alguém aí, vamos arrebentar no like aí. Mostrar pra vocês pé de break do dislike, ó. Agora vai bater os 750. Batendo 700 agora, game. Game pra quem tá, game pra quem não tinha pegado ainda. Lindo game. 400 pontos. A gente bate 2 mil pontos na semana.
2 mil pontos na semana, turma. 2 mil pontos na semana, coisa linda, coisa linda. Pode dar dislike aí, aguenta o rojão, filhão. Vai ter mais. Fala, Carlos. Ô, Carlos Smith. O que foi, Carlos? Parabéns para quem pegou. Foi rápido, ele foi um call primeiro passado para os alunos, turma. Na hora que eu passei para os alunos, primeiro fui passar aqui, nem todos conseguiram pegar no 7,2 e 200, mas os alunos conseguiram, tá? Times and Trades é a aba que eu utilizo. Também, pelo Times and Trades também, Joyce. Deixa, a turma do dislike vem. É só a gente ficar um pouco, começar a entrar mais gente que vem o dislike. Não tem problema. Deixa os caras seguir o giro aí, a sala das enganações. Boa, André. 17 mil esse mês. Olha, Matheus Muniz, eu aviso aqui, cara. Assim que tiver um ponto bom de novo de venda, tá? Tem sim, Flávio. Grupo Premium 100% fechado. Só eu mando call. Dá like, galera. Diz aí o Brunão. E o pessoal da logada? Todo mundo pegou o trade, turma? Até no game tem haters, diz o Pedro. A Tati pegou. Show de bola, Tati. Então esse é o time, turma. Esse é o time, 400 pontos. Agora o que a gente faz? Aguarda o próximo trade. Aguarda o próximo trade, sem loucura. Ontem chegamos no 500 e poucos likes, Edvardo. Chegar de novo hoje, cara. Mas show. Tô contente aí da grande maioria ter pegado o trade, isso que importa. Agora, melhor do que ter pegado o call é entender o porquê eu entrei. O pessoal do Telegram, que é meu aluno, entendeu porquê eu entrei na operação, turma? Preciso que vocês entendam os motivos, principalmente quem é aluno, tá estudando todo dia, tá revendo conteúdo comigo. Vamos evoluir junto ou não vamos? Para evoluir é necessário o quê? Estudar, entender o motivo, entender, não só pegar os calls, entender os motivos das entradas, trocar essas informações. Certo? Certo, time? Se alguém que deu dislike aí também quer comentar o que não gosta da sala, pode falar aí. Que aqui o papo é reto. Quer criticar, pode criticar aqui. O dólar não para, o dólar é compra, na minha opinião. Chupa haters, a Tati. Boa, doutora. Talvez atue Banco Central, Rodrigão. Rodrigão não, Hamilton. Ficou de fora, David. Cara, era uma venda. Para mim, a direção era de venda, tá? Pelos players, pelo volume. E aí o que a gente fez? Fibonacci nele, vendemos no Fibonacci, um pouco abaixo do Fibonacci, tá? Tinha média de 200, era uma região com média de 200, VWAP e Fibonacci. Eu vendi para surfar a tendência, talvez chegue no patamar atual, mas tudo bem, garanti meus 400 pontos. Tá ótimo. Ganhamos então 400 pontos nessa operação, tá lindo, tá bonito. Agora vamos aguardar a próxima. Na hora que você passou, tava no 725, turma. Para os alunos foi esse trade aqui, tá? Para os alunos do Uber foi esse trade aqui.
Agora pro YouTube, não sei se todos pegaram. Quem é aluno pegou. Quem é aluno pegou o trade. Mostrar para essa, ó, todo mundo que pegou alguém aí, turma, tira a foto. Você que tá me acompanhando agora, bate foto da tela e fala, ó, vamos mostrar a transparência. São 2.000 pontos essa semana ao vivo para todo mundo, sem enganação, passando os pontos antes, saindo na hora certa, comentando aqui o motivo da entrada. 2.000 pontos é só essa semana, tá? E a gente é quinta-feira ainda. Tudo com transparência, com clareza, mostrando a real, sem enganação. Porque quando é loss, no segundo trade da semana foi 650 pontos de loss. Eu devolvi, foi gain de 500 depois de 150. Eu mostrei o stop de 650, tá? Não mostra só quando é gain, não. Agora, essa semana a gente tem que falar assim que a gente tá no gain bonito. Certo? Ser transparente a gente é. Agora, tem que mostrar a real, cara. Porque senão vai ter um monte de enganação aí, que toda hora vai aparecer um monte de enganação que tem por aí pra roubar o dinheiro da turma. Mês de abril, tô achando que vem um mês aí melhor que janeiro, hein? Hein, Thiago? Quem no YouTube é buberiano aí, quem não é buberiano ainda, turma? É, boa, Johnny Bravo. Cadê os buberianos? Cadê os não buberianos? Valério Buber, novo Buber, inclusive, né, Valério? Edvardo Buberiano, Daniel Buberiano, André Buberiano, Rafael Buberiano, cheio de Buber, cheio de aluno do Buber. É lindo ou não é, alunos? É lindo ou não é? Gustavo quer ser, Giovanni ainda não é. Boa, Mauricião. Para entrar pro Uber ou para entrar para os grupos grátis aí que eu tenho, chama nesse telefone aqui em cima, ó. Vem pro time de monstro, turma. Vem pro time de monstro. Para entrar pro time de monstro, ó, esse telefone aí em cima, ó. O do Team Uber. Vou deixar o meu aí também pra galera. Vamos com tudo. Agora é aguardar, tá, turma? Agora é aguardar, tá? Serjão, depois chama aí que eu te mando os detalhes. Pessoal da logada aí que me chamar no WhatsApp, manda aí que eu mando os detalhes, coloco nos grupos free, explico tudo que tiver de dúvida. É importante, turma. Essa troca de experiência, esse pós curso que eu faço com a galera, né? Isso é muito importante. Isso gera um crescimento absurdo, né? Só uma coisa, turma. Ô, Dola, vem aqui. Você vai gravar um vídeo comigo. Vem aqui. Eu tô com o dólar aqui, ó, cabelinho na régua agora. Casa sem nada, tudo de mudança. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Só uma coisa. Lindo, lindo, lindo. 2.000 pontos essa semana, agora mais 400 pontos no bolso. Isso aqui é Buber, meu irmão. Fala aí, dólar. Buber na veia. Mas falando sério, turma, o mais importante não são os meus resultados, não. O importante são os resultados dos meus alunos que estão comigo, estão junto comigo. E esses resultados aí, ó, eu vou mostrar para vocês. Vocês estão vendo, né? Mas vou mostrar mais para vocês aí como é que estão.
Sente o drama, 2 mil pontos essa semana. O mais importante não são os meus resultados, o importante são os resultados. Sente o drama, sente o drama. Mostrar o que é bom mesmo, porque ficar só nesse low profile aí, com um monte de enganação por aí, não vira não. Você que tá curtindo, você que curtiu os games aí, ó, só quero uma coisa, me marca aí, vai ter venda de novo no índice, hein? Vai ter mais venda nova no índice aí, hein? Nova venda? Vai ter nova venda no índice aí, turma, vai ter nova venda no índice aí, hein? Vou vender de novo. Vou vender de novo, turma. O dólar tá doido. O dólar, chama, velho. Quer que ela tire pra todo mundo? Não trabalhar, mano. Batido ardido desse dólar, viu? Vou te contar. Não sei como é que vocês aguentam. Não sei como é que vocês aguentam aí. O latido dele tem um controle aqui de decibéis do YouTube. Quando ele, os cachorros latem, decibéis lá na casa do chapéu, meu irmão. Ele fala mais alto, é mais alto do que quando eu grito aqui, os lindo, lindo, lindo. Área alugada, estão a milhão? Turma, 400 pontos no bolso. E mais importante do que esse ganho em pontos, você vai ficar trancado, hein? Mais importante que esse ganho em pontos é o quê? É o aprendizado. Calma aí, turma. Deixa eu trancar o dólar. Tem que ficar... Deixa eu pegar um café aqui, time. Deixa eu pegar um café. Vai deixando o like aí, turma, quem tá curtindo, quem pegou alguém comigo aí, vai deixando o like, hein? Talvez vai ter nova entrada na venda de índice nova, e vai ter compra no dólar aí daqui a pouco, hein? Obrigado, Roberto. Marcou no Insta, show de bola. Até atualizei aqui a transmissão. 2 mil pontos só essa semana. Gente! A gente brinca tudo aqui, leva de jeito descontraído, porque esse é meu jeito. Eu não gosto de, eu não sou um cara formal, sou um cara tranquilo, sou um cara acessível pra caramba. Um cara humildão, de boa, pode tomar cachaça, ficar sossegado. Mas que me dedico muito ao mercado. Que vivo o mercado intensamente. Que batalho demais dentro desse mercado. Que estou em busca sempre de aperfeiçoamento, né, de me adaptar aos novos cenários, tá? Então sou um cara de boa pra caramba e não confundam descontração ou brincadeiras com não ser formal ou ser formal. Ou, não, desculpa, não ser sério, não levar o trabalho a sério ou levar, né? Então a gente brinca, zoa, faz bagunça,
aqui ao vivo e tal, até para ficar um ambiente descontraído, porque eu fico o dia todo falando aqui. Se eu ficar sério demais também, vai ser chato demais até para mim, né? Então, para eu poder levar isso aqui, tem que ser assim. A grande maioria gosta, né? Tem gente que não entende, mas é questão de perfil também. Agora, isso não tem nada a ver com seriedade, né, cara? Seriedade, isso aqui é minha vida. Se eu não levasse isso aqui a sério, eu não ia levar minha vida a sério, nada na minha vida a sério. Graças a Deus, se eu consegui tudo o que eu consegui até hoje, foi porque eu levo as coisas a sério, né? O que eu acredito, o que eu trabalho. Eu trabalho demais, não trabalho pouco não, para as coisas acontecerem, tá? Então, vamos nessa pegada aí. Quem tá chegando, seja bem-vindo. Daqui a pouco deve ter nova venda. Daqui a pouco provavelmente tem nova venda aí no índice, tá, turma? E vamos com tudo. Quem quiser deixar o like aí, turma, sapeca no like. Obrigado, Poliana, tamo junto. Espero que estejam gostando aí. Vamos com tudo, daqui a pouco deve ter novas vendas no índice aí, turma. Daqui a pouco deve ter novas vendas no índice, hein? Ó, se o mercado chegar lá nos 71.900, eu vou vender, turma. 71.900 eu vendo de novo, tá? 71.900 eu vendo de novo. Meu objetivo nessa entrada vai ser no 71. E 200 com stop no 72. R$ 72.700 tem que ser meu stop. Meu objetivo vai ser 71 mil, tá? 900 para 800 de stop. Pode ser que eu altere ela. Fica quietinha aí, dólar. Pode ser que eu altere essa ordem. O dólar tá doido aqui, gente. Não liguem. Tá doido porque o cachorro tá latindo aqui. Ele tá feroz, é o cão feroz. É o cão feroz, nova premium. Nova entrada na tela, nova entrada na tela aí pra galera. Não tenho feito mais ordem curta, turma, só longa. Volatilidade está imensa, só ordem para buscar 700, 800, 1.000 pontos, 2.000 pontos. Por quê? Porque o mercado está exigindo isso. Certo, turma? Pessoal do YouTube aí, sejam todos bem-vindos, hein? Vamos com tudo. Motorista do Uber aí. Ó, turma, estamos lá no índice lá, hein? Juliana comenta, não cancela esse canal. Parabéns, estamos juntos, gente. Ó, turma, todo mundo aí já me segue no Instagram? Todo mundo já tá nos meus grupos de WhatsApp?
Ó, pessoal, no meu Instagram aí, ó, meu WhatsApp aí, o canal, quem quiser entrar no WhatsApp, no canal, não, desculpa, no na sala, free, grátis, é só entrar aí, ó, mandei o link, tá? Grupo grátis do WhatsApp, tá na tela aí, tá? Tamo dentro. O pessoal da logada aí tá aí também. E quem não me segue no Instagram, vou deixar o Instagram aí. Bateu lá e tá voltando. Todo mundo dentro aí, turma. Atenção aí, hein? Atenção aí, hein? Pô, tem gente que ficou na fila. Agora vai pegar todo mundo. Bateram na VWAP. Precisa alcançar essa ordem aí, turma. Por enquanto tô dentro. Onde a gente entrou? 900? Turma, vou estopar no 72 mil essa operação. Tô estopando no 72 mil essa operação. Tô estopando no 72 mil. Tô estopando no 72 mil. Tô estopando esse trade no 72 mil. Vou perder 100 pontos nesse trade. Vou estopar. 72 mil eu estopo. Com 400 do primeiro ganho eu vou ficar com. Com 400 do primeiro ganho eu vou ficar com. Ó, 72 e 100 quem não conseguir, turma. Garanto 200 pontos do primeiro trade. Pode ser? Tá, essa velocidade é importante. Mercado não está desenrolando para o lado que a gente quer. Players embolou. Eu estou estopando. Dois e 100. Pode estopar no 72 e 100 quem não conseguiu, turma. Ficamos com 200 pontos de ganho. Ou 300 para quem estopou no 72, tá? Pode ser ou não? É isso aí, assim que funciona. Mercado muda, tem que saber, tem que ter essa velocidade para estopar também. Não é só velocidade para zerar gain, não. É velocidade para zerar stop também. Ah, Fabrício, mas pode. E depois se cair? Sem dor de corno. Se cair, caiu. Se cair depois que a gente sair, caiu. Mas o mercado sinaliza a mudança, eu tenho que sair fora. É ou não é? Sem dor de corno. Tem esse negócio de achar que vai ganhar todas as operações.
Eu já falei isso mais de uma vez, mercado não é fácil não. Se a gente tá ganhando um dinheirinho aqui, tá ótimo. 200, 300 pontos. Bora pro time aí. Tem um monte de gente falando que quer entrar pro meu time, quer ser buberiano. Simbora nessa. Saímos na hora. Quando o risco retorno fica caro, o melhor que tem a ser feito é sair da operação, tá? Robertão, manda mensagem aí que eu te mando os detalhes, Robertão. Pode mandar os mensagens, a mensagem. Ah, o Robertão que é o Uber lá do Instagram, show de bola. Segue lá no Insta, vamos com tudo, time. Quem tá curtindo a transmissão aí, gente? O dólar, creio que vai dar entrada na compra ali, hein? Onde eu compro dólar? Puta, dólar dá uma compra boa aqui na região dos. Dólar daria uma compra boa na região dos 5,2, 5,7, por ali, hein? Mas tem risco do Banco Central, exatamente. Sempre tem um risco do Banco Central entrar. Turma, vai deixando o like aí quem tá curtindo a transmissão, hein?
Turma do Telegram, estão me ouvindo bem aí? Telegram, estão positivo ou negativo? Comenta comigo aí. Pessoal do Telegram, tá positivo ou negativo no dia? Pessoal do YouTube, conseguiu ficar positivo aí com essas duas entradas ou não? Quem tá positivo, quem tá negativo? Quem tá positivo e quem tá negativo? Vai perguntando aí, vai comentando aí, por favor. Vai começar a latir. Tem um cachorro latindo lá no outro quarteirão. Vamos que vamos, time. Tô aguardando os movimentos agora, hein? O mercado descansa um pouquinho. Puxando direto, isso é louco. Que chatice, tentando fazer um negócio que não consigo. Só um minuto, turma. Agora, o lance é, esse poder de reação é importante, né? O pessoal do Telegram comentou lá. Tem um equilíbrio, né? Alguns não pegaram a primeira. A maioria não ganha, aparentemente, né? Vamos que vamos, gente. Olha lá o mercado voltando. Eu falei pra vocês sem dor de corno, né? Não dá pra saber, cara. Aí já tá fora do meu operacional, né? Operacionais vencedores, turma, não prevêem todos os movimentos. Isso é impossível, cara. Isso é só Deus que sabe todos os movimentos da bolsa. Então, se você tem um operacional vencedor, não é um operacional que acerta todos. É um operacional que acerta mais que erra, tá? E o meu acerta muito mais que erra. Então, tamo na fita aí, né? Certa área alugada, pessoal da área alugada me escuta bem aí também? Vamos resolver, vamos sair positivo nesse dia aí. Trabalhar para sair positivo, se Deus quiser. E vamos que vamos, time. O mercado voltou mesmo, hein? Filha da mãe, hein?
Certo, time? Quem tá no game aí, parabéns. Eu vou esperar um pouquinho, turma. A gente já vai entrar talvez na venda novamente. Certo? A todos que estão pela primeira vez comigo aí, sejam bem-vindos, turma. E vamos com tudo, hein? Aliás, quem tá no YouTube aí pela primeira vez, turma, quem tá chegando hoje pela primeira vez aí, seja bem-vindo. Leitura um pouco confusa nesse momento, né? Leitura um pouco confusa, sinalizou, quer sinalizar a venda de novo pra gente no operacional aqui, tá? O importante é o entendimento do mercado, é importante entender que o varejo está comprando, mas o varejo zerou uma parte, está abrindo de novo as posições do varejo. Então o mercado, se romper a esses fundos, pode intensificar a queda, tá? Mas vou esperar uma barrigada para entrar vendendo lá em cima, certo? Agora, zerar ou não, zerar, entrar na operação, continuar na operação, zerar antes, tudo depende. Tudo depende do meu operacional, certo? Respeitar o operacional é importante. É importantíssimo. Mesmo acertando o lado, né? A gente acertou o lado vendedor, cara. Vamos que vamos. O dólar agora fica difícil de entrar. O índice quer entrar de novo, talvez o 900 lá em cima. Eu aviso vocês. Cadê a galera do YouTube? Estão na área aí, turma. Estão na área aí, YouTube. Estão na área aí. Ó, quem tá no YouTube aí, se é a primeira vez ou segunda vez ou sei lá, não deixa de se inscrever no canal para você receber todos os dias quando eu entrar aqui, você receber a notificação, hein? Tá bom? Todos os dias você recebe a notificação aqui. Tá? Então entra no canal, se inscreve lá. Entra no canal, não. Se inscreve aí no canal, ativa a notificação. Todo dia você recebe, assim que eu começo a live, você já recebe a notificação. Às vezes eu tô analisando o mercado e falando ao mesmo tempo, às vezes me atropela aqui falando, mas vamos com tudo. Faturar. É no loss, na dor que você vê se a turma tá gostando do Bubé ou não. E aí, turma? Na dor aí, depois de um loss. Foi no loss é menor que o gain, né, turma? No pior dos mundos, né? Certo ou não? Porque se a gente entrou no 900, mesmo que você estiver zerando na tampa do loss, foi no 300 aqui, né? A máxima foi 350, é. E eu, como sou um cara que não tenho medo
Eu vou entrar de novo no 71.800, turma. Venda de índice no 71.800, nova venda premium. E deixa o pau torar aí, meu irmão. 71.800. Agora eu vou para buscar mil, eu vou para buscar o 71, turma. Se essa operação der entrada, eu vou descer stop e vou deixar o pau comer. Aonde eu estopo? No 72.500. Aliás, é 72.500. Isso aí, vamos com tudo. Tô vendendo o índice. Vendendo o índice, estopo no 72.500. Meu objetivo é 71 bola. Tá? Beleza, turma? Todo mundo entendeu a entrada? Todo mundo entendeu a entrada aí, turma? R$ 71.800, isso mesmo. R$ 71.800 é a entrada de índice, bateu no 780. Pessoal da logada, tô zerando aí no 500, turma. Tô zerando no 500. Ó, entrou lá no 800, hein, pessoal? Aqui entrou no 800. Entrou de 800 aí, entrou de todo mundo? O pessoal tá dentro?
Não pegou 800? A máxima foi 840, pô. Como não pegou? Calma aí, vamos explicar, Franco, a confusão. Foi rápido. A ordem tinha uma ordem de 700 lá no. Atentem-se à ordem que eu passar aqui, turma. É 800, tá? A ordem que eu passei aqui é 800. Às vezes eu digito lá na logada, já pegou, e até eu digitar aqui, eu ponho o preço melhor aqui. E vice-versa, tá? Se eu ponho uma venda aqui no 800 e já pegou, o mercado está no 700, eu coloquei no 700 lá. Mas vamos lá, vamos com calma, vamos com calma. Geralmente não tem essa correria estranha, não. 800 está valendo, tá? Venda no 800 está valendo. Vamos manter a calma. Venda no 800 está valendo, dá para vender aí no 800 de novo e seguimos o baile. A zeragem dos 700 foi outra coisa, tá bom? Boa! Tamo junto, Franco. Vamos que vamos, time. Importante a gente aproveitar os movimentos bons aí. Então 800 o pessoal tá vendido, todo mundo vendido aí, era logada, vendido. O stop é lá em cima do 500. Fica esperto na minha planilha aqui, tá? Que é o que tiver aqui, o que eu tô falando, né? Que às vezes eu não consigo responder todo mundo, cara. É muita gente, muito grupo. Oitocentos, estamos dentro. Todo mundo vendido no 71.800. Pessoal do Telegram que tá me ouvindo aí, quem pegou alguém dos 700 aí, dos alunos? Que não deu tempo de passar no YouTube. Quem pegou alguém? Quem pegou alguém? Comenta comigo só pra saber. Pegou quantos pontos nesse trade aí? Ó, a entrada tá marcada aqui, turma. Tem que ficar atento, tá? Não dá pra responder todo mundo que entra. Tem 400 pessoas online, toda hora tem que falar a mesma entrada, fica ruim. Olha aqui na planilha, ó. Sempre, tá? Quem tá chegando agora e não conhece minha sala, é só você bater o olho aqui, ó. Dá pra ver a planilha bem? É um V de venda de WinJ20 no 71.800, o ganho no 71, stop. Toda hora ficar repetindo, velho, aí ferrou, né? Então vamos que vamos, tá? E lembre-se sempre, pode dar errado todas as entradas que eu passo, pode ser que eu perca 1 milhão de pontos até o final do ano. Então eu não tenho bola de cristal, não. Eu vou errar pra caramba, vou acertar, vou errar. Então não precisa me, né, cara, vamos comemorar quando tiver gain, quando tiver loss vamos ficar triste. E você só vai saber se funciona ou não se você acompanhar por pelo menos uns 3, 4 meses. Aí você começa a entender se vale a pena ou não, tá? A gente tem acertado muito. Né? Espero que continuemos acertando muito e muito e muito e muito mais, tá? Mas tem que lembrar sempre disso, cara. Mercado não é um mar de rosas, não, como parece, como vendem por aí, tá? Então vamos construir nosso resultado aos poucos. Quem quiser deixar o like, deixa aí. Tá batendo na VWAP agora o índice. Testando a VWAP, eu sigo vendido no índice.
Vendido no índice. Francisco. Vamos lá, turma. Estamos aguardando aí a operação, estamos no trade. Muita gente pela primeira vez no YouTube aí. Cadê os alunos do Telegram? Muita coisa, turma. Desculpa aí se às vezes, pô, tô na correria aqui, muita coisa para fazer, para pensar. E eu me preocupo muito mais em analisar o mercado e a gente acertar a direção. Às vezes, pô, um detalhe ou outro, cara. Se eu passar uma ordem aqui para os alunos, o stop é um pouco maior. Enfim, se chegar em 500 é porque o bagulho já azedou de vez. Aí a gente vai definir se vai estopar ou não, tá? Eu trabalho muito dessa forma, cara, com stop. A gente tem que ter stop? Tem. Só que tem que pensar da maneira mais macro, né? Não como um robozinho, ah, se bater ali, vou zerar. Não, vamos analisar. É analisando o mercado o tempo todo e entendendo se o movimento continua ou não, tá? Legal? Então vamos deixando o like aí, quem quiser, quem estiver curtindo a transmissão, espero que estejam gostando. Vamos com tudo, viu, time? Seguimos no trade aí, turma.
Turma, o mercado tá virando, eu tô zerando esse trade, turma. Zerando o trade, zerando o trade, zerando o trade. Zerando o trade no 700. Dá pra todo mundo zerar no 700 aí? Tô zerando no 700. Zerando o trade, turma. Se não der, sai no 800, sai no 0x0. Consegue sair? Tá foda esse mercado. Ele tá rebatendo de uma vez, cara. Vai se lascar, mano. Segura. Quem não saiu no 700, segura a operação. Daqui a pouco eu vou entrar com nova venda, abre os objetivos e stop de novo, porque eu vou entrar vendedor de novo. Vou entrar na venda de novo, turma. Vou entrar na venda de novo. Tá rápido, desculpa. Tá rápido. Não tem como fazer diferente. Tô tentando, mas o mercado tá rápido demais, cara. Se eu fico. O jeito que eu tô encontrando é zerando rápido. Vi que na hora que eu zero, ele tá vindo, né? Tá rápido o mercado. Então, se tiver o delay alto, ah, não tá dando pra entender, cara. Então só usa pro campo didático aí o hoje o dia. Porque tá difícil. Tá difícil. Corretoras desfazendo mão rapidamente. Tá nessa pegada aí o mercado. Então o jeito que eu tô encontrando é esse. Mas vamos lá, vamos com tudo. O negócio aqui é manter a transparência, não querer enganar ninguém. Então segura a onda que a gente vai vender de novo. Eu só vendi hoje, né? Essa é a real. Deu pra sair no 0x0 nessa operação? Como vocês saíram no primeiro trade, turma? Eu vou vender de novo o índice, hein? Dólar, dólar. Não, eu não compro o índice, Davi. Se eu entrar operando, é vendendo. Nada de compra, nada de compra, só venda. Porque a tendência é de queda ainda. Varejo, tudo me indicando queda. Fibonacci, tá um pouco acima da VWAP só. Mas eu sou do lado vendedor. Turma, como é que tá o resultado do YouTube aí, do pessoal que acompanhou minhas operações? Como é que vocês estão aí, turma? Conseguiram entender a entrada? Hoje foi correria, foi atípico. Geralmente eu não gosto de operar assim. Não gosto de transmitir pregão assim nessa correria. Não é o estilo que eu gosto. Hoje eu fui obrigado, não gosto. Gosto de calma, tranquilidade, tomar decisão. Porque aí nem eu passo o conhecimento pra galera, nem eu transmito
a questão didática e nem a galera consegue absorver os calls e nada, certo? Por quê? Eu gosto de, pô, a entrada é ali, entrou tal, só que o mercado tá virando demais, cara. O mercado tá virando demais, sendo necessário zerar rápido, entrar rápido. Então, hoje tá um pouco atípico, na minha opinião, essas entradas, né? Mas vamos manter o pé no chão, cabeça no lugar, vamos lá, tá? Nem todos pegaram o primeiro game, infelizmente. Vamos lá. Hoje dessa semana o dia um pouco mais conturbado, né? A gente veio, tava com o primeiro game do dia, a gente acumulou 2 mil pontos na semana, na manhinha. Mas vamos ralar para continuar bem, certo? Mostrando a real, sem enganação. Eu quero muito que a galera comece a entender, compreenda meu operacional. Não é um operacional tão simples de entender, mas com o tempo dá para entender, né? Pessoal, tá curtindo a transmissão aí, críticas, mandem aí no YouTube, tá? Mandem aí no YouTube. Eu tenho um trabalho em paralelo com os alunos que eu faço, mas se eu tô ao vivo no YouTube é para levar coisa boa também pra galera. Todo mundo, né? Se eu tô e área logada também. Pô, se eu tô ao vivo na área logada, pessoal que tá vendo sem delay aí, né? Se eu tenho essa, se eu me disponho a estar num pregão ao vivo, é porque eu quero levar qualidade pra galera, tá? Legal? Levar coisa boa pra turma é o objetivo. Senão nem estaremos aqui, né, turma? A venda. Por enquanto estamos só aguardando, o Elzio. Pra mim o mercado cai ainda, tá? Tentando pegar um bom ponto de venda aí pra gente. Vamos que vamos, gente. Vamos que vamos. Valeu, turma, fico muito contente da galera estar gostando da transmissão, gostando de me acompanhar. O pessoal pegou alguns bons resultados esses dias, isso que me deixa feliz pra caramba, feliz demais, certo? Turma, quem vendeu... Deixa eu avisar aqui, pessoal, que esse aqui é do...
Ai, filha da mãe. Ah, então tem uma raiva, velho, até digitar todo esse bagulho. Ah, não dá, até digitar, a galera perde tudo. Pô, mas vocês estão entendendo. Boa, turma. É que tá mandando. O pessoal da Prime conseguiu pegar aqui o tradezinho legal. Bacana. Não é fácil não, né? Não é fácil não esse mercado. A galera vai pegando aos poucos aí. Vamos que vamos. O que foi, voltou, hein? Hoje um dia, de um jeito que eu não gosto tanto de operar, de uma forma que eu não gosto muito de operar, mas comentei aqui, que é essa forma de entra aqui, zera aqui e tal, eu gosto de fazer o lance mais tranquilo. Pessoal do YouTube, tem alguma dúvida alguém aí, turma? Daqui a pouco vamos entrar com mais operações na venda, mas deixa eu saber, o pessoal tem dúvida aí, como é que vocês estão, turma? O pessoal tem dúvida, o pessoal tá tranquilo, como é que estão aí, turma? Como é que estão aí? Comentem pra mim aí. Pessoal tem dúvida, o pessoal tá tranquilo. Como é que vocês estão? Tem um trade que pode ser perigoso aí por conta desse fundo duplo. Mas eu tô a fim de vender os 72.200, hein, turma? Eu aviso vocês aí. Nossa, que volatilidade incrível, cara, no mercado. Vai dando like aí, pessoal do YouTube. Vai dando like aí, turma. Quem tá curtindo a transmissão, vai dando like aí, hein? Vai dando like aí, turma. Vai dando like aí. Tá curtindo a transmissão? Vai dando like aí.
Boa, Rogerião. Tamo junto, irmão. É essa do 800 que estão falando. Irmão, o mercado tá volátil, tô tentando fazer boas operações aí. Vou tentar vender já já de novo, hein? Vou tentar vender já já de novo, hein? R$ 72.200 eu vendo de novo aí, turma. Não, calma aí, espera um pouco, tem um fundo duplo aí meio chato. Vou esperar um pouquinho. Mas eu vou vender, tá? Eu vou abrir venda aí já já no índice, legal? Legal, time. Mercado testando retração de FIBO, o problema é o fundo duplo aí, tá? Muita gente me perguntando de treinamento, do Bull Bear, como é que funciona. Pessoal da Logada, tá firme aí, gente? Pessoal da Logada, tão no game? Deixa eu mandar um abraço para todo mundo que tá na logada aí, pra turma toda, ó. É, André, um abraço André, o André, o Átila, o Bruno, o Caio, o Diego, o Eric, Felipe, Fernando, Franciane, Gustavo, José, Júlio, Caio, Karen, Leonardo, Lucas, Luciano, Luiz, Maurício, Michel, Odair, Pedro, Rafael, Rita, Robson, Rodrigo, Rogério, Sérgio, Tatiane, é a doutora Tati, o Dalvi, Daldívio e o Valério. Turma da Logada, tão no gain ou tão no loss? Por gentileza. Não pegou a primeira, Odair? Que pena, hein, cara? Pessoal do Telegram, no gain ou no loss? Os alunos estão no gain ou no loss, turma? Quem pegou esses últimos trades aí? Quem pegou os últimos trades, turma? Quem pegou os últimos trades aí da Logada? Como é que vocês estão de resultado? Fala pra mim. Da Logada não, do Telegram. Como é que vocês estão? Luciano, no gain? Jarbas no gain? Guilherme no gain? Pedro no gain? Catita no gain? Rogério no gain? Rodrigão, tá puto porque travou o trade, ele falou, gain pro Valério, gain pro Luciano, gain pro Alex. O mercado hoje tá atípico. Edivardo, vai bater 800 lá, hein, pessoal que tava segurando a ordem do 800 lá, pode ser uma boa pra zerar, tá? Helisson no gain, Cristiano no gain, os alunos são todos no gain então, show de bola, os alunos Buberto todos no gain. O pessoal do YouTube, como é que tá? O pessoal do YouTube não pegou tantos gains quanto os alunos dessa vez, tá? Por quê? Cara, não é nem porque o. Ah, Fabrício,
Lógico, os alunos têm benefícios? Tem. Tem sim. Vários. Mentoria comigo, acompanhamento meu. Ó, zeraram lá o pessoal do 800 que tava lá de Vardo. Hoje tá do jeito que eu não sou tão fã. Quem comentou aí que tava uma moça comentou que admira a minha paciência foi a Rita. Rita tá aí, Rita? É, Rita, e assim, por exemplo, eu não sou muito desse perfil não, igual estamos operando hoje aqui, né? É que beleza, aconteceu de ser assim e tal, mas não tenho muito esse perfil não. Gosto de uma parada mais menos a agressão ao coração, né? Mais tranquilo e tal. Agora com tanta operação, teve uma para os alunos aqui do premium que foi no 7.2 e 200. Depois tem que separar o que é premium aqui. Que essa não foi passada na sala, foi só para os alunos premium, zeraram no 800, né? Foi no 800 que zeraram a premium? Foi no 900? Eu nem lembro mais. Quem lembra essa última? Zerou em qual ponto, turma? Gerou 900, né? Foi 300 pontos de ganho, né? Eu não gosto porque fica um resultado às vezes alto, porque a gente conseguiu fazer um resultado alto, mas pouco, nem todo mundo conseguiu pegar. Eu gosto que a galera consiga pegar bem, todo mundo, entendeu? Mas às vezes na correria, cara, tem gente que demora um pouco mais, tem gente que tá começando, tá mais lerdo ainda, né? Normal estar lerdo, né? Mas é isso, turma. É entender os motivos de entrada, entender que a gente está atuando com uma série de coisas, né? Então, quer dizer, não é um Fibonacci só que me dá entrada, não são os players só que me dão entrada, não é só a VWAP, é o conjunto, tá? O entendimento do mercado é a correlação com o dólar, é a correlação com outros países, é a correlação do dólar com moedas emergentes, é a correlação. São os players, tá? Os players é algo que eu foco muito no lado, foco muito na tomada de lado, né? Olha lá, ó, tá aumentando a mão de novo, à medida que o mercado sobe. Eu vou vender de novo esse índice aí, hein? Daqui a pouco, mas eu tô meio receoso só com essa pegada aí que ele tá em relação ao possível fundo duplo ou fundo triplo aí que comentaram, né? Eu aviso aí, turma, mas vamos entrar com venda provavelmente. Só deixa eu ver aqui se o mercado tá querendo fazer o quê, hein? Afunilou, né? Não chega a ter um triângulo, mas é algo parecido, né? Tá respeitando uma LTA. Talvez eu venda, turma. Vou esperar um pouquinho, mas talvez eu venda aí lá na região do 200 de novo, tá? Boa, Eduardo Custódio, tamo junto, cara. Que bom que estão gostando, que bom que estão gostando. É isso aí, time. Feliz aí, obrigado pela audiência. Quase 500 pessoas hoje. Acho que no meu canal, um canal que começou em dezembro, cara, meu canal no YouTube. É um recorde, se eu não me engano, é recorde de audiência simultânea, né? Bastante gente. Do meu canal, na Modal, às vezes já bati até acho que 700, se eu não me engano. Muito legal. E feliz por estar ajudando muitas pessoas, né? Isso é o mais importante, né? Eu não tenho o perfil de ser o cara de maior audiência, não é meu perfil, né? Meu perfil é menos operações, então não é um perfil que atrai tanto audiência assim, em termos de público simultâneo, esse tipo de coisa, né? Mas feliz, cara, de muita gente estar entendendo um operacional que funciona. Ó, tá testando a última retração de FIB, o mercado tá puxando lá. Eu vou esperar. Eu não compro, tá, ô Gabriel? Porque eu não gosto de operar contra a tendência. Eu vou deixar o pau comer aí e logo, logo, daqui a pouco eu entro.
Mas tô querendo comprar dólar, hein? Tô querendo comprar dólar. Deixa vir a paulada aí, eu vou comprar dólar. Não é pegar a faca no meio do caminho, não. É agir a favor da tendência, que ainda é alta, na minha opinião. Só preciso ter um ponto bom de entrada. Índice corrigindo pra caramba agora. Estamos zerado. Paramos de vender índice na hora perfeita, hein, time? Na hora perfeita, hein? Vamos que vamos. Deixa o dólar bater um pouquinho mais, quero comprar ele. Onde é minha retração? Última retração de FIB é no 54, né? O índice tá vira, vai virar é pra. O índice vai virar é pra compra, hein? O índice agora vai virar pra compra, hein, turma?
Que puxada, velho. Nossa, cara, que tiro, irmão. Tamo de olho aqui, hein, turma, no mercado, hein? Puxou índice dólar, o índice puxa pra caramba, o dólar bate. Tem uma batida monstruosa. Tamo vendo aqui o que, que tá rolando. Nossa, cara. Olha esse índice, irmão. Não tem nem espaço para comprar agora. Quero virar o canhão para compra no índice já já, hein? Eu vou esperar um pouco. Mercado subindo para caramba. O que que saiu aí, hein? O que que saiu aí, hein, time? Mas eu vou esperar, não vou fazer nada, hein? Tô esperando, que puxada louca. Puxada monstruosa, tô esperando aí pra ver o que a gente vai fazer. Petrobras que tá puxando pra caramba, 15% de alta, velho, na Petrobras. Cadê o petróleo? Petróleo, cara, saiu alguma coisa referente ao petróleo. 32% de alta. De alta o petróleo já, turma. 32% de alta o petróleo já. Estão me ouvindo aí? 32% de alta petróleo já. Trump deve ter ligado para a turma lá. É, conversou com a Arábia de manhã, né? Falou de novo? Refez a ligação? Oscilando forte no boato, Petrobras veio junto. 15% de alta Petrobras. Nossa, olha esse dólar, cara. Que loucura esse dólar, cara. Que loucura, mano. O índice não tá perdendo a tendência de alta, não, hein? Mas pra baixo aí pode ser que eu compre ele. Pode ser que eu compre esse índice mais pra baixo. É isso aí, Samuel. Vai corrigir, pode ser que eu entre na compra do índice. Vai deixando o like aí, turma. Turma, tá todo mundo inscrito no canal já? Tá todo mundo inscrito no meu Instagram, turma? Todo mundo tá dentro dos grupos grátis do WhatsApp? Quem ainda não tá no Telegram do Tim Buber, entra nos grupos grátis. Chama o WhatsApp aí em cima do Tim Buber. Petrobras em leilão. É uma alta forte aí pra Petrobras, hein?
Tudo bem que é correlação com ela, com o petróleo, mas a gente ainda tem todo, né, voltar para 16 assim rápido, com toda a recessão aí em vista, eu não sei não, hein? Eu não ficaria com essa empolgação toda com as ações da Petrobras para curto prazo, tá? Para longo não, para curto prazo. Diz que o mercado vai subir, ô Thiago. Ou que tem uma chance de subir relativamente grande. Os caras viraram rápido pra venda, hein? Tá louco, como o mercado muda absorvendo essa paulada aí, eles estão, cara. Pra mim o mercado não perde essa alta agora não, hein? Virou e virou bonito. Minha compra de índice é no 7,2 e 700 ali provavelmente, tá? Isso, 72.700, a gente vai comprar talvez. We are curious. Antônio, tô esperando. Tá longe, tá?
Mas tô lá, eu gosto de operar assim, deixa a operação lá. Se chegar e também precisar cancelar, vou cancelar. Petróleo lá fora, atenção, recua já, viu? Já tá subindo só 22%, tá em 30 dólares, recua um pouco. Isso o londrino. O Nova York tá subindo 25%, agora em 25,77. Deu uma leve recuada no petróleo. O índice acompanha aqui exatamente o movimento de petróleo, né? Porque Petrobras foi junto. 14% de alta de Petrobras. É, Dow Jones também dá uma recuada leve agora. Dow Jones trabalhando ali nos 21,253. Dow Jones. Hein? Cadê Dow Jones aqui pra mim, hein? Oxe, cadê o Dow Jones que não tá aparecendo? Cadê o Dow Jones que não tá aparecendo? Aqui, agora sim, 1,81 de alto, S&P 1,90, legal? Vamos lá, time, só um minuto, hein? Deixa eu pegar uma aguinha aqui, um minuto. Deixa derreter. O Zé da Recaída tá ligando aí. Vamos lá, turma, estamos no aguardo, hein? Como é que vocês estão aí? Alguém se ferrou ou alguém se deu bem nessa puxada aí, turma? Alguém conseguiu se ferrar muito ou se dar muito bem nessa puxada aí?
Mel, que tô aguardando, hein? Não lavou a mão? Mas eu não tava no... Eu não fui no toalete, não. Mijão. Quem falou que eu fui no toalete? Nem lavou a mão, é foda. Ai, ai. Tô passando a mão no rosto, tá aqui. Lógico que eu lavei a mão, velho. Tá louco, é? Agora tem que ficar com o álcool em gel aqui, ó. Só na... É, Trump animou o mercado, Petro disparou. Turma, eu vou migrar lá pra Modal. Onde foram 800 pontos foi lindo, né, o Yar Curios? Vou migrar lá pra Modal, turma. Podemos migrar lá pra Modal? Vou mandar o link pra vocês então, turma. A gente tá indo pra lá, hein? Obrigado pelo dia aí de manhã. Todo mundo gostou da transmissão hoje aí, turma, pelo YouTube? Cadê a galera do Telegram, hein? Todo mundo só assistindo essa puxada, hein? Olha como os players mudaram de mão rápido, né? Varejo institucional, hein, ô time? Hein, time? Telegram, viram isso, Telegram? Viram essa mudada de mão aí rápida do varejo? Do lado do YouTube, o dia continua lá na transmissão pela Modal. Vou falar só uma coisa para vocês. Tá todo mundo inscrito. Eu vou deixar o link aí para vocês entrarem para lá. Todo mundo já está inscrito no canal, tudo bonitinho. Já estão me seguindo lá no Instagram e já estão dentro dos meus grupos de graça. Só chamar a turma aí, ó. Chama aí para você participar dos grupos free, hein? Chama aí para você participar dos grupos free, hein? Tô indo lá pra Modal, deixa o joia antes de ir embora. Vamos bater 400 joia aqui, turma, antes de ir embora? Grupo Free, Adriano, chama nesse WhatsApp aí em cima, que é da minha equipe, do meu time. Fala, ó, a turma que trabalha comigo, fala, ó, coloca no grupo grátis lá e tal. O pessoal coloca, tá? Entraram lá, turma? Não tem como dar dois likes não, Lucas. Mandei o link aí, hein? Só chamar lá, segue no Instagram, vamos com tudo, hein? Vamos migrando lá que eu já vou abrir lá. Esperando o pessoal migrar lá que a gente já vai abrir lá. Legal? YouTube, alguma dúvida? Posso abrir lá?
Cadê, turma? Dá logada, comenta aí como é que tá o resultado, turma. Tô esperando a turma comentar. Ah, não vou migrar ainda não pra logada, acho que não vai dar pra migrar agora não. Agora que eu lembrei. Peraí.